Isso aí, chegamos na marca dos 900. Estamos chegando quase nos 1000, né? Aham. Uhum. E também fazer uma perguntinha, ó. Vocês assistem o canal mais por celular, no aplicativo do YouTube, ou pelo notebook ou computador? Manda assim, ó, hashtag 1 para celular, hashtag 2 para notebook ou PC, certo? A gente quer ter um controle mais ou menos para onde vocês assistem, para adequar melhor o layout dos vídeos, certo? Se inscreva no canal, deixa aquele likezinho e... Tchau! Tchau.